se tivesse um... Já tá transmitindo? É óbvio. Nossa, sei lá. Oi, Lu! Oi, Josi! Compartilhou em tudo? Ainda não. Tô só no Instagram. Oi, gente! Oi! Nossa, eu tô muito nervosa! Tô muito nervosa, gente do céu! Daqui a pouco começa! Oi, gente! Olha o bolo, ó! Olha que lindo! Olha isso aqui, gente! Olha o bolo! Ó! Olha o bolinho, é o bolo do sorteio, daqui a pouco, ó. Daqui a pouco tem sorteio, gente. Eu vou tirar meu passarinho, eu vou usar esse nome. Ai, que bolo lindo! E aí, tudo bem? Ah, que delícia! Gente, vou pôr máscara. Tudo bem, amor? Nossa. Bem, você? Obrigada. O pessoal tá chegando no estúdio. Hã? Tudo bem? Pessoal, tô chegando no estúdio. É. A Fran, gente. Nossa, que cabelo tenebroso que fiquei hoje. É o vento, né, Filó? É o claro, vento. Que né? Vento, é um eu vim de motoca ainda. Eu. Nossa, cabelo ao vento, gente. É. Jovem reunida. E a chuva, né? Ai, pelo amor de Deus. Eu vou soltar meu cabelo? Já tá ao vivo? Eu vou soltar. Pra muito gente compartilhar? Não, eu só tô na live. Vem cá dar tchau pro pessoal na live. Não, mas eu acho que é no banho ainda. Já tá ao vivo. Já tá assim. Oi, gente! Vai ter música e vai ter bolo! Compartilha! Vai ter música, vai ter minha live, sorteio! Manda o link! Deixa eu ver o cabelo. Nossa, agora já era. Gente, olha pra mim! A galera do preto básico! A galera do preto básico! É, todo mundo de preto! A gangue do preto! Isso! Galera do preto básico! Tudo bem, você? Eu te conheço pessoalmente. Então a gente tem que ver que aglomerado. Casamento da Camilinha. Me manda o link. Tá, obrigada, Kel. Você me avisando aqui que tá ao vivo. Filó, eu bati. Eu não levo jeito. Eu bati. Não tem problema. O seu pega, que maravilhosamente bem. O meu eu bati umas 30 vezes, né? Só o nosso que ficava meio perto ali. É complicado, mas não bate pra focar. Não tem como focar, porque é bem no canal aqui. Olha que vocês pararam. Você compartilhou? Sim. Okay. Primeiro os áudios do menino, e depois a música do menino, e depois o... E já entra a voz do Maricelo. Ah, você vai ter que ver com ele. Tô nervosa. Marisa aí, Marisa. Vem mais pra cá. Eu tô mais pra cá. Olha, você toma os aparelhos. Olha lá a tela. Ai, chega um pouquinho mais, Thomas. Opa. Vira o meu também pra cá, o microfone. Opa. Isso aí, pode ir. Ó, Isa. Posso estar num perigo aí que você solta. Deus. E aí, deu? Ele. Só Deus pra salvar ele. O link eu tô passando pra vocês agora pro Thomas. Link do quê? Ah, do, link da, do, da live. Eu vou passar pra você, Monique. Você pode compartilhar com seus contatos? Que daí, quando oi, você oi, clica. Entra direto no canal. Ai, que bonitinho! Ai, meu que filho! Eu falei, eu acho que é o filho dela, porque tá no céu. Que ai, bonitinho! Que ó, você manda pra quem você quiser. Daí okay, clica, já entra direto no programa. Olha, que legal! Compartilhar. Pode você der ordem, né? Põe no ar. Bora, gata! Pode pôr. Então deixa cair a vinheta. E daí acaba a música. Ah, eu tenho que mandar pro Hector. Ah, obrigada, Ju. É, que... não esqueçam dos microfones aquilo lá. Quem mais tinha pedido? Ah, aquela Regina de Bragança. Regina. Regina. Quem mais pediu?
Regina. Faz uma lista de transmissão, Fran, pra mandar pra todo mundo de uma vez. Então, eu fiz isso outro dia, mas hoje eu cortei a lista. Senão fica muito toda semana. Tá, é verdade, acha fica que é repetitivo, acha que a lista é feita, né? É verdade, tá certo. É. Tem mais uma pessoa aqui, Alda. Tem que ser com as pessoas que pedem mesmo, né? Tem gente que pede. Ó, tá nessa lista aqui, ó. Nessa posição. Abertura. Passa o link, trilha, lá. Todo mundo quer o link. Peraí, meu, tem que pegar essa merda desse vai link. Agradecer, vai falar que ele ouviu, depois vai agradecer, vai cair a música dele. Um lugar bonito só, não é master, tá? Eu tirei o master. E depois chama a música? O rapaz, um lugar bonito. Ah, que lindo. Mas o master não existe. Gente, tá aí o link, ó. Azul. Tá? Olha lá, vai cair. Bora, vou começar. Tá. Será que dá pra clicar? Não sei, não sei. Não sei. Sair daí da sua tela no Instagram. Não dá, tá caindo. Hector! Pois estamos na hora de lá. Vale! Tá boa a altura desse. Eu não tô sabendo compartilhar, compartilhei no meu só. Ó, escrever aí não dá opção. Ai, como eu tô. De onde publicar? Isa, se quiser escrever aquilo nos comentários. No sorteio? O povo já tá tudo comentando. Ai, print nesse telefone. Se eu trocar esse, eu não sei qual é mais. Então, não, vamos lá, sim. Boa noite, ouvintes da 94 Pop FM, Priscila Ferragutti, 94 Pop Show. Hoje, uma quinta-feira, quase típica, mas atípica, né? Todo mundo aí fechado, lockdown. É, eu sinto muito. É um boa noite com meus pêsames, porque... Ai, vamos pensar, vai. Isso tudo já poderia estar numa fase um pouco melhor. Mas já que não tá, vamos respeitar as leis, as decisões dos nossos governantes. Não, independente de partido, vamos colaborar, gente. Eu tenho visto muita desgraça. É um apelo aqui. A gente tá aglomerado, a gente tá com máscara, a gente tem álcool aqui. E ninguém quer ver o terror mais, né? Então, se a vida começasse agora... Hoje eu pediria uma coisa, eu pediria pela cura da humanidade. Eu não sei se é a cura através da vacina, se é através da consciência, se é através das nossas atitudes, é a cura dos nossos corações também. Então, eu quero dar boa noite, é um programa muito feliz hoje, eu tô com 3 estrelas aqui. A gente vai falar muita coisa legal. Esse programa, ele só existe porque ele nasceu da necessidade de trazer uma mensagem positiva durante todo esse período, né? Eu achava que agora já seria pós-pandemia. E quando eu iniciei, era pré-pós-pandemia. A gente continua no auge aí do negócio. Não vamos falar muito disso, porque ninguém suporta mais. Eu só peço um pouco de consciência. Ó, para aglomerar em festinha clandestina, você pode aglomerar o ano inteiro, porque nós só aglomeramos na clandestinidade. Então, menos festa. Vamos curtir e tal, mas vamos ficar mais, né, sei lá. Tô feliz demais, apesar de... Esse momento vai passar. Eu tô aqui com a Moniz, que é a confeiteira número 1 da cidade. Boa noite, Moniz. Boa noite, Fran. Boa noite, pessoal. E eu tô com essa dupla maravilhosa da Sola. Falei certinho? Sim. Produções musicais, mas...
É novo para vocês? É novo, mas essa dupla tem muita história. Eles são top. A gente já escutou várias vezes em vários lugares. E eles vão contar tudo que é projeto, tudo que é novo pra gente. Boa noite, Isa. Boa noite, Thomas. Com certeza. Boa noite, Freya. Boa noite pra todo mundo da rádio, pra todo mundo que tá ao vivo aí no Facebook também. Boa noite, Fran. Boa noite, Melissa, Isa. Prazer estar aqui com vocês. Prazer, pessoal de casa. Boa noite, pessoal do Facebook. Vamos lá. Vai ser um prazerzão estar aqui com você. É nóis. Hoje tem sorteio. Tem a minha promoção no YouTube. Tem sorteio. Tem sorteio do bolo da Monice, né? Não é qualquer sorteio também, né, Monice? Um bolinho, ó. Dá pra mostrar? Quer levantar? Ai, é um bolo personalizado, gente. Ai. É quase o bolo do meu aniversário. Quase. Gente, olha o microfone. Gente, olha, tá escrito que tá ao vivo. Olha, ela fez o negócio como ela sempre faz, né? Eu quero fazer uma pergunta. Eu vou começar pela Monice, E se a vida começasse agora, Monice? O que você faria? O que você deseja? O que você... Sei lá. Mais humanidade, né, Fran? Humanidade. Acho que tá faltando, né? Tá faltando mais humanidade, mais consciência. Consciência, humanidade, justo? Né? E principalmente no momento que a gente tá vivendo agora, eu acho que é fundamental, Sim. Eu sempre falo, parece chavão. Mas não é, cara. Você pensar no próximo, você ter consciência, é básico, né? E você, Isa, você tem algum desejo? Eu acho que é empatia, né? Sim. Eu acho que a palavra do momento é empatia. Entender a dor do outro, entender o momento do outro, né? O que o outro tá passando, pra gente se colocar no lugar, né? Principalmente das pessoas que perderam familiares, que perderam, né, pessoas queridas, pessoas próximas, nesse momento tão triste, né, de um ano que a gente tá vivendo. E eu acho que a palavra seria empatia. E claro, também, positivamente, a inovação, né, porque todo mundo se reinventou, todo mundo inovou e foi um... Essa é uma das partes positivas, né, desse momento. Foi algo positivo disso tudo, né, de tão triste que aconteceu e tá acontecendo, tem essa partinha positiva de que todo mundo começou a se reinventar, né? Eu também acho. Isso mais um ponto que a gente abraçou. Também tô me reinventando. Ah, mas vocês não viram nada ainda. Deixa o verão de 2023. Que agora ainda tá um pouco. É isso aí, o plano a longo prazo, né? E você, Thomas? Ah, elas falaram empatia, compreensão, consciência, o que, que me sobra, né? Eu acho que é isso, eu acho que elas falaram tudo. A gente precisa de muita empatia, muita compreensão, consciência, paciência. É um momento muito difícil. É um momento que, infelizmente, a gente tem que lembrar disso para me trazer a consciência pro pessoal. A gente tá todo mundo de máscara, tá todo mundo fazendo o máximo para respeitar, né, a segurança, que o país nunca teve num momento tão complicado. Então, por isso, a gente tem que ter resiliência, se juntar, cada um na sua casa, né? Olha, e passar por isso da melhor forma. Eu aglomerei o tempo inteiro, mas não tava nessa situação, confesso, né? Mas agora não tem hospital, não tem leito, não tem nada. Então, vamos comemorar nossa vida, vamos agradecer que a gente tá vivo, né? Acho que a gente tem que ter gratidão também por cada ser da nossa família que, mesmo tendo sido afetado, superou. Com certeza. Né? Muitos não tiveram essa oportunidade. Eu quero tocar duas músicas antes de começar essa conversa maravilhosa. Eu quero pedir uma música que é Um Lugar Bonito, do Daniel Faleiros. É um amigo meu que está acompanhando lá do Rio de Janeiro. Ele se reinventou também, ele voltou da Europa, ele fez várias lives com a filhinha dele. Eu acompanhei todas e eu adorei. E ele criou essa música durante a pandemia. E depois, Dan, espero que você goste. Espero mesmo. Um Lugar Bonito.
E depois a gente vai chamar Rock Estrada, Humano Demais, ai, que é um som que me toca. Nossa! É, eles estão lançando a live deles dia 3 de abril, se tudo der certo. Sigam o canal youtube.com/rockestrada e acompanhem as novidades. Eu meio que, né, a gente tá aqui comunicando, a gente tá vendo o que tá acontecendo, é animal. Então, bora seguir Rock Estrada, bora seguir Daniel Faleiros no YouTube, bora seguir Francine Ferragut, depois nós vamos dar todo o endereço de todo mundo. Bora tocar música, Filó. Eu adorei o programa. Bom, primeiramente, muito obrigado. Amei ouvir minha música na sua rádio. E adorei você de apresentadora, toda descolada, toda legal. Que bacana, eu não sabia desse teu lado aí. Aí ontem você marcando lá no post que eu vi. Que bacana. Parabéns. Muito obrigado, querida. Vamos nos falando. Eu tô, aliás, foi essa semana. A gente, quando eu falei com você, ela tinha ficado pronta um dia antes, ou seja, segunda-feira. E agora eu vou produzir um videoclipe pra ela. Depois eu te falo também, tá bom? Muito obrigado, querida. Um grande beijo e vamos nos falando. Ana, muito obrigado pelo carinho. Tenha um ótimo dia também. E vamos nos falando então. Quando eu estiver em Sampa, vou aí com muito prazer. Se a gente conseguir marcar alguma coisa, vou aí no estúdio, tudo paramentado, né? Com protocolo, com várias máscaras, aí a gente marca alguma coisa. Mas a última vez que eu vi ele tava beijando a... Espero que como chama ele? Ah, mentira! A Glória Pires, no Novela das Oito. Sei, eu não assisto televisão, não sei o que ele tá fazendo. Muito obrigado novamente. É um amigo meu, agora não tem a cara dele. Ele é bem fácil. Ah, ela é nossa. Grande beijo. Trabalho com o Rafa. Ai, os meninos de cara, não sei quem é. Acho que a gente não conhece por não ser daqui, né? Desde quando vendo as coisas dele no YouTube. É bom, né? Uhum. É meio Raul Seixas. É. Tá bonitinho. Né? Quem tá vendo? Não me é estranho. É normal. Mas não me é estranho. Eu sei. Ele é ator global? Ô Dan, você viu? Isso é seu áudio, tão feliz que eu fiquei. Um beijo, tá tocando seu som, parabéns, é nóis. Vai ganhar, Ed, vai ganhar. Corre lá no Face. Oi, Tia Sol. Corre lá no Face, lá, vai lá. Coloca a hashtag que eu quero. Lá na Pobre FM. Ele é. Oiê! Nossa, tremeu aqui. Oi, Iá! Tudo bem, linda? Oi, tudo bom? Eu falei que não era pra vir de preto hoje. É? Estamos de preto. Oi, Karine! Todos estamos. Pra participar tem que ser pelo Face, lá pela Pop Show. Né, Pop Show, né? 94 Pop Show. Ô, Fran, você viu que eu te mandei no... E aí coloca a hashtag WhatsApp. Eu quero. O quê? Joyce, vai lá no Facebook. Que eu te mandei. Tá bom. Coloca. Não entrei aí. E você já participa. Mas eu vou. Agora tá online. Isso, já vai lá e já não comenta. Não foi o áudio que eu te mandei. Já compartilha também, gente. Ambiente agora à tarde fechado. Ah, eu vi. Obrigada. Desculpa, depois eu tô com uma ideia, eu vou te passar. Sua linda. Bom programa. Obrigada. Este lugar bonito seja tão bonito que nos faça acreditar.
Filó, do Rock Estrada, se tocar aqui no estúdio, será que vai cortar? Será? Eu acho que não, né? Sei lá, ele tem direitos autorais? Deve ter. Ele tem. Então abaixa o som dele. Daí abaixa o som, tá. E a gente vai interagir daí com... Tá bom, já vamos interagir com o Facebook, então, que tá muito parado. Isso, eu fico com sono. Eu já tenho tudo aqui. Então bora. Bora, deixa eu ver. Ai, eu com um monte de celular, nenhum dou conta. Vou dar boa noite, e daí acho que vocês estão com as redes sociais. Eu tô aqui com a Manise, com a Isa, com o Thomas. A Érica tá chamando a gente de lindas, boa noite. Ah, que lindo. Camila Tovazzi, oi, boa noite, parente. Boa noite, Camila. Ah, que linda. O Ed Henrique Cardoso, a Érica. Tá todo mundo falando, quero bolo, quero bolo, quero bolo. Ô, Jolie, a Jolie já falou 20 vezes que ela quer bolo. Olha lá, da Monice, ela falou, olha lá, oi mãe, é o Neto. É o Neto, meu filho. É o filho lindo. Do vermelho. Beijo, filho. Oi, Camila. Eliana Gomes, oi, quero concorrer ao sorteio, o seu nome já tá, que eu já vi. Márcia Maria, ela quer concorrer ao sorteio. Vocês querem concorrer ao sorteio? Não, mas provavelmente é minha... Ah, pode? Pode pôr o nome dele. Pode? Lógico! Senão vai matar nós aqui. É. A minha mãe também tá vendo, provavelmente, meu pai, minha irmã, todo mundo comentar, gente. Bora concorrer, mano. Gente, olha esse bolo que maravilhoso, vou tirar essa foto. Ai, é gostoso. Olá, Eliana Gomes, eu quero. Já está, Eliana. Marciel Vesco, boa noite. Ouvi falar que teremos sorteio de um bolo dos participantes. Você já está concorrendo, Maé. Boa noite. José Hilton Rocha, boa noite. O pai do Thomas, mandando um beijo para você. Obrigada, beijo. Ô, Érica, todos de preto, porque a gente está na fase preta, gata. Fase roxa ficou semana passada. E é uma questão de look também, né? Combinadinho. Ai, ai. A minha prima falando, ô Jolie, saúde, saúde, saúde. Paula Tayala de Campinas, boa noite a todos, esse programa é show. Cris Pratini, essa noite só sei que quero bolo. Ah, que linda. Bolo, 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 quero... Jolie, 20 vezes quero bolo da Jolie. Sônia de Marco, boa noite, seus lindos. Boa noite, Soninha. Boa noite. Maria Henriqueta Paiva, boa noite. Que linda. Sabrina Ferreira, um beijo, Sabrina. Bolo. Zilda Mucecito, mulher, dona daquela loja maravilhosa. Ai, a Isa. Ai, look da Isa, gente. Tá linda, viu? Olha que você chegou. Ai, eu adoro aquela... Laís Oliveira quer bolo. Marjorie disse, arrebenta o bolo. Nole. Ó, Natália Vargas. Nath. Chamou a gente de lindo. Linda. O Tuna disse, Francine bombando. Sérgio Piloto, que honra, Sérgio. Sorteio do bolo é bom, mas se fosse um frango assado... Vai, ô Sérgio, quando você vier pra Socorro, eu vou pôr esse frango. Eu vou levar onde você tiver esse frango. Já que o Joaquim da Mojana não cumpriu a promessa. Eu vou ter que eu trazer o frango. Sheila Feres, boa noite. Olá, a Sônia de Marco falou que quer. A Érica também falou que quer. Nossa, quanta gente! Olha! Olha! Meu nome tá aí? Olha que bom, gente! É, todo mundo quer! Olá! Ô, Nath, aqui, ó. Então, vou continuar lendo. Vanessa Lopes, boa noite. Manise Rodrigues, eu quero ganhar. Ela quer ganhar. A Zilda Mucciacito tá falando beijo, Thomas e Isa. Beijo, Zi. Valeu aí pela saia, Isa. Gente, corre pra ver que tem últimas peças lá na loja. Últimas peças quer dizer o quê? É porque a P acabou e a G também, agora só tem M. Ai, só tem uma. Exato. Pensei que tava em promoção, já vi alguém. Vai ter live também, né? Não tem que dia lá, mas vai ter live da loja. Mas, cara... terça-feira.
Sexta? Terça-feira que vem. Eita, boiada, eu tô falando. Vai ter live da loja com promoção ao vivo e sorteio ao vivo. Olha que legal! Fica a dica, essa boa. Olá, terça-feira tem live da mãe do Thomas. Vocês. Vocês se conectem. A Isa. Ai, como que desconecta? Márcio Carraro, boa noite. Moniz é uma grande artista. Eu quero o bolo. Obrigada. Que legal, obrigada. Marcinho, nós estamos tudo muito bom. Ele quer bolo. Como que eu faço, gente? Ó, não para de apitar. Feliz demais. Luciana PNL, boa noite, gente. Karine Nicoletti, eu quero seu bolo maravilhoso de dar água na boca. Eliana Fernandes, esse é meu. Ô, gente, tô concorrendo ainda, né? O Itamar Mariano, o Rodrigo... Laura Camargo, boa noite. Viu, não tá quente aqui? Não, tá no 16. Gente... Acho que eu tô num período meio estranho, né? Só os fortes saberão. A Luciana Penelli, eu quero. Gustavo Manprim, boa noite. Eu quero. A Bruna quer também, Manprim. A Laura Camargo. Gente! Olha, tá bombando. Olha que bom. Muito bolo. E aí, Filó, voltou? Acabou o som? Não, tá bem. Vocês querem ler os seus... Quando voltar, eu abro e eu levo os levantes. Não. Tirei tudo da mesa e tirei de lá pra mim. Tem que gritar. Oi? Eu? O meu tá saindo? Não, tá no comercial. Ah, tá. Não, porque daí ele derruba, tá? Semana passada caiu. Dá um desespero, dá, né? Dá pra pôr uma música... Alto, né? Tem que ficar... É a gente falando e interagindo enquanto toca na rádio. É. Então, cortou. 94 Pop Show com Francine Ferragutti. Boa noite, quintou. Francine Ferragutti conversando com Moniz e Couto. Isabela Vasconcelos e Thomas Luciacinto da Solar Produções Musicais. Gente, eu vou começar conversando com os dois. Quando vocês começaram a cantar? A cantar mais ou menos na infância. Já é dom no sangue. É, foi quando a Isa até veio aqui já no Pop Show e falou, né? Um Sim. pouquinho sobre isso. Mas foi na a gente ainda com 11, 10, 11 anos que a gente se conheceu e começou a tocar juntos, né? Nossa, então já é? Sim, sim. Que legal. Foi a convite de uma banda, ele era tecladista, eu cantava. E era minha professora de violão na época, né? E aí depois que a banda acabou, o Thomas já tinha, né? Já cantava em Nossa, bares, eu vi você tocando teclado mais. Outro dia na live de vocês. É, eu arrepiei, cara. Já tocava. Teclado que é o meu instrumento inicial desde sempre. Eu fiz aula com o Douglas Telles, sempre mando um abraço pra ele, com o nosso... Abraço, Douglas! Nosso professor eterno aí. E depois disso, né, saímos da banda, eu falei, Isa, vamos fazer uma coisa nós aí juntos, porque... Eu já começava a tocar uns casamentinhos, mas precisava de uma voz feminina, até porque eu não cantava na época, não cantava nada. E a Isa sempre teve uma voz bem afinada, a gente juntou as malas e falou, vamos fazer esse trabalho aí. E daí foi aí o quê? Uns 5, 6, uns 7 anos, né, Isa? Mais ou menos. Quase e aí veio uma credibilidade bem bacana, né? Porque a gente começou com casamentos pequenos, aí depois a gente foi fazendo festas. E aí foram vindo convites de restaurantes, de bares, né? A gente tocava no antigo Bar do Vlad, começava, né? Gente, mas vocês são da época do Bar do Vlad, vocês eram crianças? A gente era criança. A gente era criança, tocava lá. 12, 13 anos, gente. Uns 13 anos a gente fazia... Eu comprei o meu computador e o meu primeiro celular com dinheiro de showzinhos. Olha, isso que é legal quando você vê a pessoa viver do que ela gosta e empreender, né? Porque daí você consegue... Sim, a gente começou nisso, né? Muito novinho. Casamento é aquela coisa, começa no tio, no do primo, depois vem algum conhecido ali da família. Porque as pessoas vão conhecendo, vão gostando do repertório. Boca a boca, né? E o repertório de vocês é bem variado, né? Sim. É o que a Isa falou, vem a...
com o tempo vai mudando, né? A gente foi conseguindo uma credibilidade, mas tudo vai se atualizando e melhorando, né? Sim. No repertório a gente sempre tenta manter o que está tocando no momento. Sim. Né? Que é o que pop, lá, né? O popular, o pop que vai trazendo. É claro que o casamento também precisa das clássicas, das antigas, a gente tem essas referências e tem isso também dentro do repertório. Mas acho que o diferencial mesmo é fazer as coisas que estão mais na boca das pessoas, tá tocando no rádio e a gente tá lá pegando. Olha, as que coisas. Legal, porque a festa tem várias fases, né? Sim, então começou lá agora, né? A gente faz desde a cerimônia até a festa mesmo completa. Então, daqui a pouco vocês vão contar o que é Soular Produções Musicais, porque eu tô super curiosa também de saber certinho. E vocês querem tocar uma música pra gente? Claro. Pro público conhecer. Manda bala, hein? Porque eu vi a live deles no domingo, faz uns 20 dias, foi dia 20 e pouco, né? Foi, mais ou menos. E essa foi a nossa live de lançamento mesmo, né? Desse novo projeto, dessa nova identidade visual. E fizemos desde as músicas... Oi, pessoal do Insta. Desde as músicas da cerimônia de casamento com a dupla, né? O duo, vozes e teclado. Quanto do trio, entrou o violino. Ai, eu vi o violino, ficou... Sim, quanto o quarteto, né? Com a percussão e depois a banda completa. Então é uma versatilidade, né? A gente tem vários tipos de música, tanto para a cerimônia quanto para a festa. Né? Olha que legal. Dá um... Vamos dar uma palhinha? Deixa um showzinho aqui. Vamos dar uma palhinha aqui, gente. Não sei se vai sair a voz boa por conta da... Cada máscara. I got my driver's license last, just like we always talked about. Cause you were so satisfied. You finally drive me to your house. But you take your drive through your suburbs, crying cause you were até agora, ainda tá, na verdade, tava em primeiro da Billboard, agora já tá. E a gente aproveitou essa live para mostrar as novidades do repertório. Vamos mostrar, né? Tudo! Eu vou compartilhar aqui com vocês no meu Insta, depois eu faço de novo.
Monice. Oi. A mãe do Neto e da Alice. A mulher de vermelho. Pode falar? Claro, pode. Eles, eu acho que a parte dos noivos, né? Da encenação toda, vocês são parte fundamental na festa. Né? A música. Ai, esqueci de pegar a cerveja aqui do malte, viu? Mas tem copos, olha que lindo. Tem uma IPA aí. Ai, você pega. Bom, mas o bolo é a cereja da festa, né? Sim, o bolo é a cereja da festa. E me fala, por quê? Como? Porque assim, eu sempre acompanhei seu trabalho, desde que você começou a namorar, o Juninho é um amigo de infância nosso. E eu comecei a acompanhar seu trabalho, você sempre teve um lado artístico muito forte, com as mandalas, uhum. Trabalho com vidro. Como você começou? Por que você resolveu assim, agora eu vou adoçar a vida das pessoas? Ah, bem do acaso. Uhum. É um growler. É um growler de IPA, que até eu vou entrar nessa festa. Fiquei até um pouco... Emocionado. Mas conta. Me perdi. Não, você tava começando. Emocionou também pra ser você. Eu me emocionei, gente. Sua papinha tudo levantando, assim, ó. Quinta do Malte, nosso patrocinador oficial. É conta, daí você. Então, a minha história é bem parecida com a deles. Foi bem pouquinho, porque daí no final eu não dou conta. Né? Eu sei que eu sou capaz. Olha, gente, a cor dela, que maravilhosa. A Simone Beneduzzi, a mulher do Júnior. Só toma aí. Nós vai. Dá os goles. Mas vamos, saúde a todos. Saúde. Quinta do Malte, hoje nós vamos de growler de 2 litros de IPA. Nossa, que tão calor. Gente, só eu que sinto calor? Não, tá quente. É a minha idade. A máscara vai abafando. Vai. Nossa. O que fazer? 18 graus. Mano, a gente ainda não estudou esse negócio. Olha como é a vida, né? Em vez de a gente estar virando pinguim, nós estamos tudo calorento. Viu? Mas conta, como você resolveu, assim, você fez um bolinho pra família e daí ficou gostosinho, ou você falou assim, não, eu vou começar a fazer bolo mesmo? Eu comecei a... Foi numa brincadeira, eu comecei a fazer o bolo, tipo, brincando, fazendo para amigos, fazendo em reuniões, porque o Vermelho sempre cozinhou muito bem, né? Você sabe? Ah, é verdade, o Vermelho cozinha. Ele cozinha super bem e eu nunca tinha, mal sabia fritar um ovo, né? Então, e aí eu pensei, não tenho como disputar com ele na cozinha, então eu vou agregar com ele alguma coisa. E pensei na sobremesa, e foi aonde eu fui na sobremesa. Legal, e eu tive, né, que estudar muito para poder conseguir chegar a fazer um bolo na minha vida. E eu consegui fazer, e foi uma coisa que foi na brincadeira, foi em reuniões de amigos, levando um bolinho, uma sobremesa, alguma coisinha. E aí o pessoal, boca a boca aqui em Socorro, funciona muito, né? E aí esse boca a boca foi fluindo. E veio a profissional que está aqui hoje. Oh. Sabe o que eu lembro? Eu lembro a primeira vez, ó, as primeiras vezes que a Monice postou um bolo. Eu olhei e falei, eu vou comprar. Deu vontade. Porque, não sei, porque você, a sua imagem passa confiança. Passa que é coisa boa. Obrigada. Gostou? Gostei. Ai, ai. Que o Thomas e Isa... E nesse tempo que vocês, depois que vocês conheceram, daí cada um seguiu o seu caminho, você foi estudar para um lado, o Thomas fez uma história. Conta um pouco como foi esse distanciamento e depois o reencontro de vocês. De 2012, finalzinho de 2012 mais ou menos, até 2017, né, Thomas?
2017 a gente lançou a Perfect. Ah, legal. Né? Então a gente voltou com o projeto mesmo, música para casamentos. Que eu tava em Araraquara, porém voltava quase todo final de semana para tocar. E o Thomas ainda tava um pouco mais distante, né? Em São Paulo. O Thomas tava em São Paulo. Isso. É, foi. A gente, na verdade, então foi isso, né? Assim, 7 anos, 8 anos juntos, desde quando começou tudo, né? Tocando para valer. Quando cada um foi para sua estudar no seu canto, a Isa Araraquara, eu fui para São Paulo. O que você estudou lá, Thomas? Eu fiz história. Olha. E a Isa pedagogia, né, Isa? É, os dois gostam dessa área da educação, de, né, de, acho que tem a ver um pouco com a gente também. E daí foram 8 anos que eu fiquei em São Paulo. E agora, ano passado, no começo da pandemia, que eu retornei para Socorro. Entendi. E que foi quando o nosso negócio, embora a gente em 2017 já voltou a tocar juntos, ainda eu tava morando em São Paulo, ela era da Quara, era uma coisa um pouco mais esporádica. Daí do ano passado para cá, com a pandemia, eu voltando para cá, a gente conseguiu dar mais estrutura, fazer esse trabalho ficar um pouco mais sentar de verdade, fazer um programa do que vocês gostariam, tal. Exato. Nossa, exato. Que legal. Porque eu lembro antes, a banda Sunset, você tava junto. Sim. Sim. E ainda foi ano passado. O ano passado. Né? A gente lançou a banda no começo ano passado. Da pandemia. Isso. Capaz. Foi no carnaval, antes da gente saber que ia entrar numa situação como essa. Ai, a gente. Foi bem antes do carnaval. Foi bem no carnaval. Ainda foi nosso primeiro e nosso último show. Ano passado. Nossa, ano passado. Não, abrimos ainda o carnaval. Ainda teve em dezembro um. Ah, e teve o da Camila, né? Em novembro, ainda, isso é. Que foi quando a pandemia deu uma. A e quando eu vi o anúncio e tal, eu achei sensacional a ideia, porque não tinha, não tem. Sim. E daí a Solar veio. A Sunset faz parte da Solar. Uhum. Né? Sim. É justamente isso. A Solar, ela é uma empresa de produção musical. É, eu não tô entrando no assunto. Não, manda bala. Mas porque... assim, só quanto mais Sunset, informação, melhor. Você falou da Sunset, mas a Sunset tá aí. Ela continua presente, que tá dentro dessa nova proposta que a gente veio agora esse ano. Tem mais percussão, é um som mais... Isso. Mais completo. Sim, isso, sim, tem mais instrumentos, né? Vários instrumentos. Tem... Porque a Solar, entrando para valer no assunto, né? Da, sim, fala empresa. Da Solar, porque Solar Produções Musicais nasceu e aqui em Socorro. E foi justamente um ano depois da Sunset. Uhum. Na verdade, o que a gente queria era profissionalizar todo o rolê, né? Todo o trabalho. Desde a parte da cerimônia, até a parte da banda, até a parte de serenata, até o que for que o cliente precisa, DJ, não sei o quê. Inclusive o nosso parceiraço, né? Parceiraço. DJ Gemal. Ah, DJ Gemal é tá um fofo. Um beijo, Gemal. Vamos fazer live, Gemal. Ai, olha ele lá trabalhando, eu naquela ruaça. Mas que legal, então. E já tem alguma coisa marcada? Como que tá? Nesse ano temos já vários casamentos, né, fechados. É, a gente tá torcendo muito para não ser cancelado ou adiado, né? Porque, né, eu falo alguns que essa... Sendo, exato, né? Que essa parte é a mais difícil, porque essas noivas estão adiando pela segunda vez a data. Nossa! Né? Então é algo bem difícil, é algo bem triste, né? Até pra gente, porque lógico. Elas mandam áudio assim, Isa, nosso sonho não vai ser realizado, a gente vai adiar, quando a gente tiver data, a gente informa. E tá sendo assim, né? Esse corre agora, igual foi ano passado, de remarcar. Uma possível retomada. Exato, exato. Porque daí eles têm que ver com todos os fornecedores, né? Nossa. A disponibilidade das datas. Então tá sendo bem complicado, mas já temos sim vários shows pra esse ano, tanto, né, da dupla, quanto do trio, quanto da Sunset também. Olha que show, né? Eu quero em todos. Ai, sim. Ai, eu quero em todos, vamos casar tudo, chama a Fran de convidada e chama a gente pra cantar. Ai, casar eu já não consigo. Vamos isso, fazer festa. Então, teu foco, teu casamento é nosso foco. É, nós. Né? Vamos tem festa de 40, festa isso de 50, é. Festa de 30, isso. Festa de 60, de 70, isso. Né? Com certeza. Festa de divórcio. Isso, a gente tá indo pro nicho também. Hein de fazer um dia.
Ai, você vê, o negócio é tão amplo, né, Fran, que a pandemia nos obrigou a reinventar. Então a gente começou com essa questão das serenatas, que aqui em Socorro também não existia, né? Nossa, eu achei sensacional. Então o Thomas teve muito contato com os trabalhadores urbanos na época que ele ficou em São Paulo, né? Trabalhou lá no final do ano com os Noéis, né? Então foi uma sacada super legal que a gente trouxe pra cá. E ano passado foi o que deu uma salvada aí, né? Porque teve aniversário, teve Dia das Mães, Dia dos Pais, Dia dos Namorados, Dia dos Avós. Então, assim, datas que a pessoa se surpreendeu com esse presente. Ninguém espera receber uma serenata. Então, assim, às vezes a gente chora junto, né? Porque as pessoas adoram. A gente se caracteriza, entra no clima, coloca uma roupa vintage, com chapéuzinho, gravata, vestidinho, tudo a tenda, né? Faz tudo uma... E daí deixa emocionante mesmo, a pessoa recebe totalmente inesperado. Nesse momento que a música tá tão... É aquela coisa, né? A música dentro da nossa casa tá muito presente, a gente tá ouvindo muita música. Sim. Mas a música ao vivo, de ver alguém tocar, sim, né? De estar lá, sentir aquela emoção da pessoa estar na sua frente fazendo a música, isso não tá escasso, tá difícil, é só... Sim. Né? Então quando a pessoa, ainda mais nesse momento, recebe uma serenata que também segue os protocolos de segurança, porque a gente toca, é uma coisa rápida, que não leva nem 10 minutos, a gente tá à distância da pessoa. Acho que é um presente inesquecível. Ah, né? Sim, o vermelho já deu, né? Não, o vermelho. Ó, fica a dica, vermelho. Vai a dica pra você. Tira uma foto dessa playlist. Olha que lindo. Depois você dá print aí nos comentários e me passa. É, eu quero mandar um beijo. Um beijo para meu pai e para minha mãe. Edson Vesco e Thaís Topan estão acompanhando. Juninho da Padaria Sartori e do Empório Sedena. Michele Sartori. Cecília Corsi, a mãe da Vivian. A Cissa, a sogra do Alexandre. Michele, já falei. Josi Molina. Carol Simões, mulher do Rogerião. Para Vera Mezzanini, a dona da Tevera, aquela mulher maravilhosa. Andréa Bortolasso, da Andiamo. Marlise Niero, musa. Eric Esquirato. Natália Vargas e Vitor Souza, da Caixa Rolante. E para o Rafael e para a Natália Burinho, Rafael Pompeu, do Rock Estrada, que em breve vai nos brindar com uma, com a sua presença, vai. Eu adoro, imagina. É que você falou da Caixa Rolante, né? Do Vitor. Do Vitor e da Natália. Já queria abrir aqui pra vocês que segunda-feira tem coisa sendo lançada aí. Que com, tudo! Com Caixa Rolante. Vai ser um já na segunda-feira a gente vai vir aqui no programa do Pompeu. Ai, que legal! Eles vão estar no programa do Rafael, segunda! Sim. Isso, é um bom papo segunda. E logo depois, acabou o Bons de Papo, saiu o vídeo. Nossa, que legal, eu vou compartilhar. Ah, obrigado. Lindo. Vocês que eles gravaram ontem, não? Não, a gente gravou faz um mês, mais ou menos. Ah, eu fiquei tão curiosa pra ver eles postaram. Ô, Munice, deixa eu te perguntar uma coisa. Pra fazer essa torre que você faz com sabores... Você, imagino que você tenha estudado, que você tenha se informado. Eu estava comentando com você que eu não gosto de bolo com muito açúcar. Você deu toda uma explicação outro dia. Conta um pouco da sua formação. Como você chegou a fazer essas esculturas deliciosas? Porque vamos combinar, bicho. Não é qualquer um que faz. O meu nem bolo de fubá eu faço. Eu vou assumir a verdade. É verdade. Então, com bastante estudo, né? Foco e escolha de ingredientes também, né? Que eu tinha te falado. Você falou muito dos ingredientes. Sim, que são fundamentais, né? Para que tenham um bom... sabor, o bolo, né, que não seja tão doce, que o açúcar acaba camuflando o sabor original do bolo, né. Então, quando se tem muito sabor, né, você vê um produto de qualidade, né, então... E é bastante dedicação e foco,
E esses cursos que você está me contando, que você fez, é muita dedicação, né? Sim. Sim, sim. Viajar, deixar a família, tarará. Sim, mas a maioria dos cursos que eu fiz foi online. Olha. A maioria foi online, entendeu? A maioria foi online, por quê? Porque eu fiz essa escolha em ter que fazer cursos, porque eu não queria abrir mão da minha família, eu não queria abrir mão de ser mãe. Eu queria ter a minha profissão e continuar sendo mãe. Entendeu? Entendeu. Então, a maioria dos cursos que eu fiz foi online. Olha online. Que legal! Fala algum nome, vai. Lucas Coraza, Carola Crema. Ó, fica a dica aí, então, pra vocês. Bispo, que é o rei do chocolate. Olha que gostoso. E assim vai. E daí você foi desenvolvendo a sua própria mistura, né? Tipo, você aprendeu... Sim, hoje eu tenho receitas próprias no meu cardápio. Hoje eu consigo desenvolver receitas, entendeu? As massas do meu bolo, recheios, eu que desenvolvo todas. Ai, que belezinha! Adoro! Meninos, vamos tocar? Eu quero que vocês escutem Thomas e Isabela. Isabela e Thomas, Soul La Music. Música, perdão. Vamos lá. Mais uma internacional, depois ela vai nacional, né? Isso. Vamos pra cima. Tastes like strawberries on a summer evening. And the sound just like a song. I want strawberries and the summer feeling. It's so wonderful and warm. Breathe me in, breathe me out. I don't know if I ever go without. I'm just think I'm not allowed. I don't know. Pode tocar? Pode tocar mais um pouquinho. Beleza. Deixa eu falar. Ó, a semana passada eu fiz um... Devido à pandemia, né, que assunto antigo, me mandaram umas perguntas que eu acabei não respondendo. Eu quero responder... são poucas, tá? Mas eu vou responder rapidão. A pergunta é da Sheila, do Espaço Start Fit Gourmet. Com tudo o que está acontecendo no mundo, o que você faz para se manter na vibração do amor e não do medo? Sheila, eu tenho sentimentos bons dentro de mim e são com esses que eu fico. Eu tento mesmo não vibrar no medo,
eu já tive, eu contei na minha vida, né? Eu tive três situações de muito medo na minha vida, mas mesmo quando eu vivi essas situações, eu, no fundo, eu tinha certeza que ia dar certo, que não ia acontecer uma tragédia. Então, eu acho que você vibrar no medo, cara, você abaixa a sua imunidade, não sei. Então, primeiro, eu vibro no amor, no positivo que tem em mim. Eu não penso muito, tá? Se eu for pensar muito também, você fica doido. O medo domina, né? E eu ocupo minha cabeça o tempo todo. Eu sou uma pessoa ligada no 220, eu não paro, é difícil de desligar. Então, tá acontecendo alguma coisa, uma tragédia, eu não foco na tragédia, eu vou, sei lá, vou cuidar das minhas filhas, vou escutar música, eu vou trabalhar, né? Normalmente a minha diversão é trabalhar. E eu converso muito com pessoas que eu considero, assim, pessoas mensageiras da paz. Eu vejo as lives do Hector Oton. Eu não sei se você está escutando, Hector, mas você é o guru, o xamã, você é o cara que... Você avisa o que está acontecendo, eu escuto muito. Eu faço terapia. Os finais de semana eu uso muito a quinta do malte. E quando nada disso tá certo, dois dedos de água e seis gotas de Rivotril. Não tem medo que resista. Aí outro dia minha prima falou assim, a pessoa tava rindo, olhando pra minha cara, ela estava rindo de mim. Eu falei, não, toma Gardenal, certeza? Por que que tá rindo, né? Tipo, então, é uma brincadeira essa última parte, mas... É isso, vamos, liga pra amiga, chama amiga, não sofra, cara, não sofra, ninguém merece sofrer, e vamos perguntar para os nossos convidados. Eu tenho cola, porque minha cabeça... É muita coisa, é muita gente. Vocês são unidos em vários projetos diferentes. Então, como vocês fazem para criar tanto, para administrar a vida de vocês e ainda desenvolver mais uma produtora, né? Como vocês se dividem, assim? Vocês têm, assim, toda quarta-feira, vocês fazem reunião. Como que vocês fazem? A gente começou isso agora, né? A ser mais regrado a isso agora. Então, a gente divide as tarefas, né? Eu tô assim, com essa parte gráfica, né? De marketing aí, ele planeja... As fotos, como vai ser, se vai ser uma foto, vai ser mosaico, essas coisas, assim, ele que entende. Ele cria tudo. Aí eu fico com a parte dos stories, às vezes a gente troca essa informação de texto, né? Mas toda quarta-feira, ou terça, depende do momento, a gente faz reunião, sim. E ensaio também, né? Porque a gente quer produzir cada vez mais conteúdo, não só foto, né? Mas vídeo também, pra realmente mostrar o nosso trabalho. Então, assim, é um pouco complicado porque ambos trabalham em outras áreas, né, também. Sim, não é só então. A música. Então, fica um pouco corrido, né, eu ainda tô estudando, tô fazendo minha pós-graduação em educação musical. Aí, tem o trabalho da escola, tem aula particular. Você tá no Horizonte, né, tô tão feliz porque eu amo aquela escola. Eles são demais, um beijo pro pessoal do Horizonte, pras professoras que com certeza estão assistindo aí, porque... E não é por mim, tá? Pelo bolo da Monice mesmo. Com certeza. Mais um beijo pras meninas. Vou aproveitar também e mandar um beijo pra minha mãe, pra minha irmã, pro meu pai que estão assistindo. E com certeza a avó e a avó estão ouvindo, né? Ai, que beleza. De casa. Mas assim, é difícil a gente, como se diz, criar essa rotina. Porque depois que a gente pega, vira um hábito, né? No começo era mais difícil, a gente ficava se lembrando, né? Posta isso, ou pega aquilo, não sei o quê. De se cobrar mesmo, né? Porque é muito isso. Eu até falava no começo, putz, mano, que saco isso, né? Ficar cobrando o tempo todo, ficar chamando o tempo todo pra decidir isso, pra decidir aquilo. Mas se não fizer isso,
não sim. ia, né? Não rendia. Porque nas nossas empresas nós somos, né? Sim. O marketing, o produtor. É. Exato. O executor. Exato. É isso. Tudo. Hoje em dia, cada vez mais a gente tem que se desdobrar, né? Eu acho que a grande questão é que eu e a Isabela viramos uma chave. Né? Que é a chave do seguinte, a gente é músico. E assim, a gente faz outras coisas, temos outros trabalhos, então a Isa hoje ela dá aula, ela tá fazendo pós. Hoje eu tô trabalhando na Câmara Municipal, sou assessor do William Moraes, sou presidente da Câmara, quero mandar um abraço para ele também, meu querido Williams. E, porém, a gente chegou à conclusão, né? A gente chegou à mentalidade juntos, a gente pensou juntos. Eu pensei, ela pensou individualmente, depois a gente chegou junto e falou, é isso, a gente é músico, a gente quer viver de música. E para viver de música, a gente tem que levar isso com muita seriedade e muito profissionalismo, senão a gente vai, não vai conseguir viver de música. Porque não é fácil viver de música, de arte, fazendo todas as coisas complicadas que a gente faz. Que a gente escolhe fazer aqui nesse país. Principalmente nesse momento de pandemia, principalmente, né? Principalmente nesse momento, né? Porque resistir. Senão vocês estavam tocando direto quinta, sexta, sábado, domingo. Sim. É, com certeza. A gente tinha essa mentalidade também, né? A gente começou tudo isso antes da pandemia, com a Sunset. Com a mentalidade de vamos viver disso. Mas daí veio a pandemia e de fato, atrasou um pouco esse movimento que a gente estava fazendo. Mas a gente ainda assim pensou, não vamos parar, não vamos morrer, não vamos deixar... Isso, sim, vamos, né? Continuar, vamos persistir, criar novo formato. Vamos fazer vídeo, vamos fazer live, vamos fazer coisas para estar ativos. E quando a pandemia passar e podemos fazer novamente os eventos e com toda a segurança, é de voltar com tudo. Mas essa acho que é a grande sacada. A gente virou a chave do profissionalizar. Isso, um apelo. Vamos ajudar a acabar com a pandemia. Como? Fazendo lockdown, obedecendo bonitinho. Leva dois crawler pra casa de quinta do mal, você não precisa de mais nada. Dois. E um bolo. Não, isso. Assistindo a live de música. Que a senhora fez bolo essa pandemia inteira. Olha, a pandemia pra mim foi ótima, não tenho o que reclamar. Não, porque reunir a minha família, você vai aí de qualquer jeito. Pra mim foi muito bom, entendeu? Então... Nossa, eu foi fiz... tão bom que você está com... É, foi o que me alavancou, entendeu? É, eu tô montando o ateliê agora por causa da demanda, entendeu? Já não tá mais... Eu já não tô mais conseguindo conciliar a produção da minha casa. Eu tô tendo a necessidade de montar o ateliê. Adorei. Entendeu? Olha, então assim, ó. Vai diminuir os casos. Os vovós, mamães vão ser vacinados. Vai, não vai voltar a ser como antes, eu acho, mas vai melhorar. Eles vão voltar a cantar. A gente abraça a causa dos músicos aqui. É, esse programa existe por causa de tudo que aconteceu, para ter live, para os músicos poderem continuarem a divulgar seus trabalhos durante esse momento que não acaba nunca. E a gente vai sobreviver. Sheila Feres fala, o bolo da Monice é sensacional. Hoje ela mandou 20 áudios para falar do seu bolo. Que lindo. Alana Nicoletti, que é bolo. Michele Tomasi, que é bolo. José Hilton tá falando assim, toca música. Tipo, para de falar. Nossa, o que é isso? Suspeito, hein? É, mas tá certo. A Sol Silva, ela que é bolo. Maria... Ai, Maria do Pará, obrigada. Ela quer bolo. Boa noite. Ai, eu tô me acostumando ainda. É, olha lá, toca a música. Eu quero. A Josi Zanesco, beijo, Josi. Quer, todo mundo quer. Marcelo Mantovani Fratini. Oi, Fran. Recomendo muito os doces da Monize. Ah, e o som da Isabela. Olha lá, já vai sair com um evento aqui. Sai com o combo completo. Já sai com combo, já. O Antônio Marcos, ele te chamou uma vez pro programa de TV? O Antônio, tive contato com ele, mas com essa correria maluca. Olá. Trabalhando e estudando, como faz, gente? É ela, ele tá assistindo. um abraço. Olá, ele falou. Obrigada pelo convite, eu vou retornar. Convida de novo que a gente retorna. Olá, pode convidar que agora estou com um projeto novo, vão os dois. Ele tá querendo alinhar a agenda com vocês. Precisamos. Vamos aí, conte com a gente. Conte. Ah lá, da sua mãe. Ela, a Luciana, você tá marcando, né, Isa? Não. A minha mãe? Beijo, mãe. Minha mãe quer mesmo. Vou comentar com minha bolo.
Lindona, eu amo a sua sinceridade. A Ju Cardoso, você tá marcando tudo, né? Ai, eu tô tão feliz que tem tanta gente assistindo. Ai, se nada der certo, liga pra Moniz e comendo o bolo, resolve. Ai, ó, viu, gente? Viu? Acaba em música e bolo. Eu quero falar dos patrocinadores que eu adoro. Se não fosse vocês, se não fosse por vocês, Empório Sedena, do Juninho Sartori e do Celso Sete, super obrigada. Eles estão se reinventando também, que é um bar que estourou aí antes da pandemia. Eles estão com um delivery de comidas maravilhosas. A Érica do Encontre Aqui, maravilhoso. Eu vou responder a sua pergunta daqui a pouco. Show, Eriquita. Quem mais? A C93, Criações, da Amandinha, minha querida. E tem a Quinta do Malte, que... Nossa, acho que essa máscara tá quente. Tem a Quinta do Malte, que nós estamos tomando um growler. Agora virou moda, só vai de growler, viu, Júnior? Não quero nem saber. Vou fazer uma pergunta para a Monice sobre as suas lives. Você já viu as lives dessa mulher, cara? Carlos Rios? Ela. É TikToker. Basicamente. Então, eu já sou meio fora, né? Porque é outra geração. Mas ela incorporando a mulher atual e cansada. De onde veio essa ideia? Conta pra mim, Chuchu. É a necessidade, né, do engajamento da página agora, né, que é a ferramenta do momento, que é o Reels. Mas é algo super legal, porque aqui eu tô totalmente nervosa, né, que é diferente de você ficar em casa, de frente ao telefone, e brincando. E pra mim é uma brincadeira. Nossa, mas é uma brincadeira que pega, cara. É super legal, é super legal. Eu adoro, adoro fazer. Adoro. Ai. Olha, eu quero convidar a Solar Produções Musicais a tocarem mais um som. Eba. Porque o povo quer música e eu também. Vamos lá. Live na 94. Quando é que vai ser a inauguração do ateliê pra gente cantar? Nossa, que luxo. Então... Aquelas, eu já tô entrevistando, Fran, desculpa. Vamos ver, vamos... Não, manda, você te ajuda. Vai ser lá pro final de abril, creio eu. Até lá já acabou a pandemia, já tá todo mundo vacinado, tá aqui não. Amém, amém, amém. É bom, é bom. Amém, amém. O que vocês vão cantar, dupla? Vou preparar meu... Com vocês, Isabela Vasconcelos e Thomas Mussiacinto. Bora. Se for preciso, eu pego um mar pequeno por 6 meses com um peixe pra te ver. Ou pra inventar um mar grande o bastante que me assuste que eu desista de você. Se for preciso, eu crio alguma máquina mais rápida que a dúvida, mais súbita que a lágrima. Viaja toda a força e num instante de saudade do... Eu chego pra dizer que eu vou te ver. Eu quero partilhar, eu quero partilhar a vida boa com você. Eu quero partilhar, eu quero partilhar a vida boa com você. Que amor tão grande tem que ser vivido a todo instante. É cada hora que eu tô longe, é um desperdício. Eu só tenho 80 anos. Que amor tão grande tem que ser vivido a todo instante. A cada hora que eu tô longe é um desperdício. Eu só tenho 80 anos pela frente. Por favor, me dá uma chance de viver. Eu quero partilhar, eu quero partilhar a vida boa com você. Eu quero partilhar, eu quero partilhar a vida boa com você. Preciso ir a terra inteira até que o tempo se esqueça. Volte pra frente, volte atrás, milhões de anos. Quando todos os continentes se encontraram, que eu possa caminhar até você. Eu sei, mulher,
palavras valem poucas, juras não te dizem nada, mas existe alguém que pode resgatar sua fé no mundo. Existe nós. Também pedindo eu vou matar o meu canto, se como outro. Eu desconfio que esse mundo já não seja tudo aquilo, mas não importa, a gente tenta a nossa vida. E a vida é boa com você. Quero partilhar, quero partilhar a vida boa com você. Eu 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 quero partilhar, eu quero partilhar a vida boa com você. Lindo! Abemos live! Demais, 94 Pop Show na sua rádio, Isabela e Thomas da Solá Produções Musicais. É Solá? Solá. Solá. Que é uma junção, Solá, né? Mas... de sol e de lá. Então, é? Eu ia perguntar o significado. Muito bom, adorei o significado. É musical mesmo. Sim. Olha, antes... Hector Otom, você tá ligado, não acredito. Ai, que vergonha. Viu? Obrigada, Hector. É, os maiores ensinamentos da minha vida eu aprendo com você. Às vezes eu tento partilhar um pouco aqui no programa, mas daí parece que eu tô virando pastora, que você falou que tinha que ser pastora. Só que faltava agora. E super obrigada pela sua... Não sei se você está escutando, está assistindo. Você é parte fundamental na minha vida, viu? É, aí tem outra pergunta para mim, da semana passada. Como você faz para conciliar a sua vida profissional, tendo duas filhas lindas, obrigada, que dependem de você e dos seus cuidados? Isabela Fratini perguntou. Olha, eu vou falar, muita disciplina em todos os sentidos. É uma disciplina assim, minha mãe fala que eu sou coronel, general. Os elogios dela são esses, mas para fazer a coisa andar tem que ser muito foco, perseverança e fé. Então eu rezo muito para ter força para eu dar conta. E o essencial que eu acho para eu dar conta com tudo isso, né, que é muito trabalho. A Isa me vê trabalhando, todas as minhas amigas só me vê, tá trabalhando, tá. Eu me divirto muito com o meu trabalho, é o maior prazer que eu tenho. Só que se não fosse essa disciplina, tudo, nada adiantaria se eu não tivesse uma família como a minha, tá? Minha família tá presente 24 horas na minha vida. Aliás... Quem que falou esses dias? Você acha que você vai casar? Você vai se independentizar? No meu caso, eu fiquei mais dependente ainda. Então, perdão, mas nós vamos seguindo, né? Porque, bom filho, a casa torna. Um beijo para a Blanca e para a Jasmin, que entendem que a mamãe está trabalhando. Eu vou ler um pouquinho do Facebook. Olha, nossa, quanto eu quero, vem em mim, olha lá, eu quero, a Ju, obrigada Ju Cardoso, um beijo, super feliz com a sua audiência, a G Barros, Mo, olha lá,
já tá aí a dupla da sua inauguração. Olha lá. Olha lá, viu? Mas vamos aglomerar. Hector, modo de dizer, tá? A Andressa canta muito, tá falando que vocês cantam muito. Valeu. Canta mesmo. Canta mesmo, a gente fica aqui emocionado. A gente tá com tanta saudade de cantar, tão bom estar aqui com vocês. Nossa. Viu, gente? Obrigado. Ah, o dia que precisar, é só chamar. Nossa. A gente faz uma troca? Não é nada, tá fechado. Nossa, tá marcado. Olha, tem muita gente ligada na gente. A Alana Nicoletti, a Mara Santos, a Leca Filipim, Sol Silva. Gente, eu tô tão feliz. Ai, eu tava tão leve hoje. Falei, o que é isso? Solange de Arruda Cavicchioli. Solange. Oi, Francine. Oi, Monice. Que delícia o programa de vocês. Parabéns. Hector, eu quero partilhar a vida boa com você. Hector, mano, convite tá aqui. Eu sei que você tá no Rio Grande do Sul agora, fazendo suas consultas. Hector Otton, ele é um astrólogo sensacional. Ele já me ajudou muito, muito, muito. Ele, ó, nossa, fico feliz. Ô, Hector, eu fico até nervosa que você faz aquelas suas lives incríveis. Você tá vendo, Hector? Eu renasci mesmo. Ah, você tá gostando? Ah! O Hector, ele foi por muitos anos professor de teatro da USP, do Teatro Oficina. O Zé Celso trouxe ele de Cuba para o Brasil. Cubano? Sim, cubano, um ator, um músico maravilhoso. Eu acompanho há muito tempo. Olha lá, tá todo mundo elogiando o som de vocês, que vocês arrasam. Muito a Monize, elogiando a Monize. Se eu for ler tudo, eu não converso com os convidados. Mas depois vocês vão ler e comentar. Sim, com certeza. A gente lê e comenta, tô super feliz. Que bom, eu também. Porque se a vida começasse agora, a gente seria mais leve, né? Só que a gente já vem com as noia lá dos nossos pais, tal. A gente tá aprendendo quanto isso influencia. A gente tá... Eu vou me tornar uma pessoa melhor, Hector. Você sempre lá me ajudando, puxando a orelha. Monice, quais qualidades ou quesitos a pessoa precisa para se tornar uma confeiteira? Mas não fala assim, fazer bolo pra fora. Fala confeiteira mesmo. Né? Foco. Foco. Estudo. Estudo. Tem que estudar bastante, tem que ter foco naquilo que faz. E não adianta só falar, eu vou fazer um curso e achar que a sua vida vai se resolver naquilo. Não, tem que treinar. Tem que treinar e tem que treinar muito em casa. Tem que estudar bastante, tem que errar muito, porque é errando que você vai acertar. Tipo esse bolo aqui, quanto tempo você demorou pra fazer? Mas esse não... bolo? 40 minutos. Gente. Hoje. Tudo? Hoje. Os recheios. Hoje. Tudo? Não, hoje, não. Já prepara, montar ele. Ah, tá. Montar. Eu já tenho que fazer bolo. Mas a gente 40 minutos é só assando, né? 43 dias. É assar massa. Não, 40 minutos é assando massa. É, sim. É. Sim, sim. São o quê? 3 horas e meia, 4 horas de preparo. De massa pra sim. Recheio. Entendeu? Aí, agora montar a estrutura é 40 minutos. Ainda é tempo, galera. Eu levo uns 3 dias pra fazer um bolo desse. Não, eu não ando. Mas então são 4 horas de trabalho. Isso. Aí, isso. Vai, então, é igual quando você tá comprando, tipo, um som ao vivo, você tá comprando um bolo, você tá comprando um trabalho, uma dedicação, né? Muito treino. Investimento, né? Investimento de vida, acho de tudo. O Nice falou tudo, né? Estudo, né, e foco. Sim. Sem estudo não vai, né? Não tem acho como. Acho que vocês também é assim. Igual, mas assim, é a mesma coisa e assim, é igual. Sem muito estudo, sem você parar e retomar e fazer e refazer e errar e depois aprender em cima daquilo. E tentar se superar cada vez mais. Cada vez mais se superar, porque né, é isso, você chega, você faz um negócio, mas sempre dá pra fazer um pouquinho melhor. Um pouquinho diferente.
E como vocês fazem a escolha do repertório, assim? Tem um que manda mais, tem um que escuta uma música nova, uhum. É um grupinho que vocês vão trocando e... Sim, na verdade, é como o Thomas tinha falado, a gente tem as clássicas, né, que não pode faltar no repertório de qualquer casamento, desde a cerimônia até a festa, mas a gente sempre procura inovar, né? Procurar o que tá tocando nas rádios, né? O que tá em cima aí, pra gente montar esse repertório base. Não foi. Ah! Eu esqueci totalmente, parece que eu tô... Ah, normal, a gente tá na mesa do bar que tá fechado. É verdade. Mas nesse quesito, ele ouve uma música e fala, Isa, dá uma ouvidinha, olha que legal. Por exemplo, essa, Driver's License, eu nunca tinha ouvido. E depois eu fui escutar. Ela era a top 1 do YouTube, do Spotify, de todos os lugares, sabe? E às vezes passa desapercebido, que a gente tá tão acostumado a ouvir, sei lá, um tipo de música, vai estar numa playlist, né? E acaba meio que fechando um pouco essa visão para outros ritmos, para outras áreas mesmo, né, da música. Eu acho que a gente tenta também sempre escolher músicas que... A gente troca muito, né? Então eu falo pra Isa, escuta essa música. Ela chega e fala, olha, escuta essa outra. E a gente consegue, né, chegar num acordo, algumas músicas saem, outras a gente fala, ah, não, deixa isso quieto, não precisa. Mas é sempre atento ao que a gente mais precisa, que são músicas atuais, que são músicas românticas para cerimônias. Alegres. São músicas alegres e animadas para festas. Então, o repertório a gente tem um cuidado muito grande na hora de preparar, sim, sempre pensando no nosso público. Sim. Né? Sempre pensando em quem tá ouvindo. A gente gosta de várias coisas, de vários tipos de som, e a gente desgosta de alguns também. Sim, mas sim. Na hora que a gente vai fazer, executar, não tem gosto. Tem a gente fazer um negócio bem feito, porque quem tá ali ouvindo vai gostar. É o público que... É o público que manda. E a gente se diverte no final das contas. A gente vai lá e pega lá, vocês gostam de sertanejo, a gente vai se divertir tocando sertanejo. Levantando a saia. De... É. Como você não vai ficar feliz? É isso. O que a pessoa gostar, a gente vai gostar também. E a gente gosta mesmo no final das contas, sim, né? E no final a gente se diverte também. Eu vou pedir pra vocês tocarem. A música que vocês mais amam tocar, assim. Eita. Meu Deus. Dá uma pensada, assim. É, tem que dar uma pensadinha. Dá uma pensada. Ou a que quase mais ama, que deve ter várias, né? Que dá aquele... Dentro ali do top 5, ali, das mais legais, das mais... De casamento? Sim. Ah, do que vocês quiserem, do repertório da Solar, Thomas e Isa. Isa. Gente, eu sou libriana. Tem uma que eu gosto, Isa. Quando vocês pensam, vamos cantar. Tem que eu gosto que a gente, quando a gente faz junto. Comercial. Tem comercial? Então a gente vai pro comercial. Exato. Enquanto eles pensam. 94 Pop Show com Priscila Ferragutti. Boa noite. Vou baixar pra não cair, né? Ai, não, te pra mim. Beijo, Kerta. Beijo, Flá. Tô muito roubada. Oh, vocês lembram de mim? Olha lá a Keca, ela mandando um beijo. Ô, Kequinha. Saudade bonita. Semana toda. Doidadinho. Como chama a sua filhinha, Keca? Eu vou falar que é a coisa mais linda do mundo. Plínio. Até eu sei. Adorei. Mas é sério, né? É. Oh, eu quero ver o ponto dele. A Keca vem sempre? Nossa, bem sim. Assim, ai, que legal. Assim, mas... Não, tô bom demais. Ele vai empagada, ele aguenta. Não, mas já foi. Tô nervosa, não, Lu. Bateu 100%. Bateu 100%. Ai, meu Deus. Toca Raul. Toma no banho. Toca Raul. Olha, a Lucinéia falando que adora essa dupla. Ah, minha mãe. Enquanto eles estão pensando... Ah, mas normal, que delícia. A Keca respondeu pro Ceplínio, Fran. Ai, que lindo. Logo fez um ano já, não faz, Lenê? Já, tu vai fazer um aninho já, eu vou fazer o bolo. Ai, que lindo. Vamos fazer um A Sônia Malhas quer. Não, não. A Sônia quer. Sônia, obrigada. A Diana Benatti, manda beijo pra mim. Beijos, Diana. Ah, a
Solange Moniz. Desejo todo o sucesso do mundo pra você. Ah, obrigada, gente. Aleca Filipinho. Ó, trabalho feito com muito amor. Dá pra sentir. Obrigada, Aleca. Obrigada, Aleca. Eu tô lendo os comentários e já tô agradecendo por eles. Okay, vai ser acelerado assim no... em março. Vai voltar? Vai voltar? Dá sim, dá, vai. Já escolheu? Vai. Não, ai essa gente, vai. Eu vou afinar, eu tô rouca. Essa vai, essa é importante, é uma música importante. Ah, lá, a Keca tá lá na mão. É o nosso regresso pra valer. Boa noite, ouvintes da 94 Pop Show com Francine Ferragutti. Estamos aqui com várias estrelas. Olha, Monize, a estrela dos bolos. Ela não é apenas uma confeiteira, ela é a cereja do bolo. A mulher do vermelho, a mãe da Alice e do Neto. Que belezinha, que são tudo miniatura lá. Se perder na rua, levam lá, né? É, com certeza. Pega tudo paqueca ainda. Paqueca. É... Isabela Vasconcelos, a Isa Vasconcelos e o Thomas Muciacito, da Solar Produções Musicais. Eu fiz um pedido para eles, que eles ficaram aqui de pensando. Eu acho que eles entraram, que eu pedi música, né? Pede música, pede música. Eu quero mandar um beijo para Márcia, que está assistindo a gente lá de São Paulo, e para Maiarinha. E para Maiarinha, um beijo, Maiarinha, a tia te ama. Logo você vem visitar a gente aqui em Socorro. Bora de música com essa dupla, eu quero transmitir. A gente vai cantar essa música. É muito difícil quando falam, né? Ah, escolhe, canta sua preferida, gente. Não fala isso pro músico. Não fala, porque... Bom, a show de orelha no ar! Mas assim, a gente escolheu essa porque marcou assim o nosso retorno, né, na música. Foi um convite do Interact pro evento, né, do Me Socorro. Então a gente tocou essa música no evento de 2018. 2018, acredito. 2018 ou 2019, por aí. 2018 ou 2019. Quem ganhou foi a Jéssica, né? Foi a Jéssica, a nossa atual Me Socorro. Nossa querida Me Socorro, Jéssica. Então, bora lá. Na época ela tava em alta. Agora ela não tá muito mais, né? Não tá tomando. Mas todo mundo conhece. Tell me something more. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there a searching for? Feel myself. I'm on the table. Watch as I dive in. I never need no grace.
elogiando aqui a música. Obrigada, Hector. Obrigada. Por você assistir. Eles arrasam, por isso que eles estão aqui. Eu tô com o doutor Isa. Qual o objetivo, gente, da Solar Produções? A Solar, ela vai além de mim e da Isa, né? Essa que é a grande diferença do que a gente fazia antes. A Solar, ela vai além. Ela é... A Solar é eu e Isabela, acima, principalmente. Mas ela é uma empresa de produção musical. Então, o que a gente quer é atender o nosso cliente, não importa o que ele queira. Então, se o nosso cliente chegar e precisar de uma banda de rock, a gente vai ter uma banda de rock para o nosso cliente. Pode não ser eu e a Isabela, pode ser uma outra banda, mas que a gente vai ajudar na produção e vai entregar para o cliente aquilo. Se o cliente quer um DJ apenas, só um DJ para fazer um evento, a gente vai ter um DJ que a gente vai fornecer para esse cliente. Então a gente vai ser eu e Isabela ainda, fazendo música ao vivo na cerimônia, fazendo música ao vivo para festa, fazendo música ao vivo para qualquer tipo de evento que seja, um restaurante, mas também vai ser a gente sendo intermediadores de outros músicos e outras pessoas, artistas, que possam ser requisitados. A gente quer ser a solução para o cliente. Ele precisa do que ele precisa? Ele precisa disso? A gente tem o contato aqui, a gente faz o intermédio, ele vai ter aquele... Sim, vocês vão fazer essa consultoria musical. Geral. Lembrando, né, para quando voltar todas as festas, formaturas, festas maiores, assim, de debutante, né? De 15, 20 anos, 50 anos, 40 anos, de todas as idades possíveis. Eventos, né? Empresariais, corporativos. Então a gente está aí, né, nesse foco, né? Além dos casamentos. Para além dos casamentos, exato. Olha. E tem algum lançamento em vista, assim? Tem conta da live, então? Então, foi o que a gente comentou agora mais cedo, né? Sim. Tivemos a live de lançamento da Solar. E a gente produziu um conteúdo bem bacana na Quinta do Bela Vista, né? Inclusive, agradecemos lá o espaço incrível, lindo, maravilhoso. Maravilhosa lá na perto da Pedra da Bela Vista, lá, um lugar incrível. Incrível, incrível. A gente fez alguns vídeos, que o primeiro vai ser lançado na segunda-feira. Depois do Bons de Papo. Depois do Bons de Papo, saindo, Ai, gente, tem novidade já na segunda, que delícia. Inclusive, um abraço, né, pro Vitor e pra Nath do Caixa Rolante, pro Evandro Santos, que tava com a gente também fazendo as fotos. Sim. Pra quem mais, por favor, me ajuda. Ponto Z. O Marcinho, isso, né, o Paulo César, taxista, que ajudou a gente, né? Numa parte super especial desses vídeos. É, que vai ser. O de segunda não tem, né? Porque tá fechado, mas no próximo vai ter. Olha só, porque eu vi as imagens de divulgação. Depois, na semana seguinte da live, eu falei, o Gemal falou, eu trabalhei na live, cara. Eu falei, foi lá na Bela Vista, né? Ele falou, não, foi no Vila Society. É que foram eventos diferentes. Então... Eu misturei tudo. É que é tudo Solar. Sim. Mas... Produção de conteúdo foi lá no Quinta Bela Vista e a live lá no Vila Society, que é um dos nossos parceiros também, Isso, foi uma live super legal, que a gente teve vários parceiros lá, inclusive o Vila Society. Érica, Sally da decoração. A decoração tava linda. Tava linda. Maravilhosa. Muita luz, tudo delicada. Foi bem bacana essa live lançamento. Relançamento, né? Porque é o que a gente brinca, né? É novidade, mas não é tão novo assim também. Somos nós, igual era sempre. Olha, gente. Ao mesmo tempo. Você criar formatos diferentes, conteúdo diferente. O artista vive de criar, igual a Monize. Cada semana, tudo que ela posta, eu fico encantada. Obrigada. Obrigada. Fiquei sabendo que o Chico tá ouvindo, o Chico Alcântara. Manda um abraço pro grande Chico, nosso. Se a Marlene é a musa, o Chico é o muso, né? Tá no meio da Rádio Socorro. Que legal, gente. E o Wagner também, que tá com um programa novo na Rádio AM. Wagner.
das 10 à meia-noite, todos os dias, né? De segunda a sexta. Night Club. Eu tô sabendo que vai ter presença VIP semana que vem, né? Ah, eu vou fazer um forfé. Tô sabendo. Night Club. Adoro o Rubo, né? Pode convidar que eu vou. A gente quase não gosta de, né? E ele falou, ah, você vem, com certeza. Ele passou aqui no começo pra dar um oi pra gente. Vocês já se inscreveram? Vai sortear. Ai, que sorteio lindo. Olha isso. Cuidado. Meu Deus. Cuidado. É muito amor. É uma coisa maravilhosa. Eu estou rezando pra eu ganhar. E pra eu comer. É, se você ganhar, você tá sabendo que você vai dividir aqui agora. Mas eu abri, né? Que é dar parabéns. Exato, né? Ah, mas temos bolo. Ah, eu trouxe. Mentira, gente. Tem bolo. Mentira. Trouxe outro pra gente comemorar. Ela falou sério? Sério? Nossa, tem cerveja e tem bolo. Chama toda semana pra se ver. Nossa senhora. Precisa de um copiloto aqui? Eu falei, ó, vou ajudar você. Essa é a técnica, né? Semana tá chocolate. Ai, meu Deus. É uma farra aqui, meu. Eu me divirto. Socorro. Tem mais 5 minutos pra concorrer. Depois eu já vou sortear. Porque, Luísa, tem mais de 100 pessoas, né? Uou! Olha, gente, obrigada! O poder! Ô, Luísa, por falar de bolo, qual sabor as pessoas... Qual o bolo mais comprado, vai? Qual a mais pedra? Sem dúvida nenhuma, chocolatudo. Maravilhoso! É, chocolatudo, isso mesmo. Chocolatudo, que é massa de chocolate, brigadeiro e mousse de chocolate meio amargo. Poxa, nossa. E é um gosto marcante o chocolate. Em cima? Também, é. Aí ele vem morango e brigadeiro por cima e coberto com ganache. Pra se matar, né? É. E vamos perguntar de mais coisas. É, curiosidade. O bolo é pra mãe, é pra criança, um aniversário infantil. O bolo é para a mãe, é para a criança ou é para os convidados? Para quem que é o bolo? A maioria das vezes é para a mãe mesmo. A criança nem gosta de tal ingrediente, mas a mãe vai lá e compra. É, porque assim, a criança às vezes escolhe, mas a mãe não come. É igual a Nutella, é uma coisa muito particular de paladar infantil, né? E aí a mãe, não põe Nutella. Meu filho quer Nutella, mas não põe não, põe brigadeiro, porque eu não como Nutella. Não, Nutella é uma coisa muito particular de paladar infantil, sabe? Prazer paladar infantil. Eu tava me identificando. Prazer paladar infantil. Há quantos anos, né? Então, muitas mulheres pedem pra tirar a Nutella. Não é muito assim, sabe? Não, mas é que a Nutella perto do brigadeiro da Monice, gente. Muito obrigada. Eu comi um quadradinho do aniversário da Shelly. Deixa louca. Ah, aquele quadradinho de morango, eu acho que era chocolate tudo, mano. Que delícia. É bom demais. Maravilhoso. E como que tem sido, assim, os temas? O bom é que é cada vez que vem um tema, é algo novo, né? É fazer algo novo, é se inovar cada vez. É isso que é o gostoso, entendeu? É tentar não repetir, porque eu não consigo... É fazer uma cópia do... Igual a pessoa fala, ai, Monice, eu adorei aquele último bolo que você postou, quero igual. Gente, eu não consigo fazer igual aquele último. Eu quero fazer algo melhor, eu quero fazer algo novo em cima daquilo ali que você quis. Mas eu não consigo copiar o meu próprio bolo. Isso que é o legal. Nossa. É criar. Ai, é demais. Outro dia eu mostrei pra minha filha um bolo que ela tinha postado pra mamãe, esse. Esse, aquele da Jasmine. Ah. Isa, olha, a gente vai tocar uma música e em minutos já pode fazer o sorteio. Pode encerrar, então? Ah, não encerra, deixa para a música. Não, pode encerrar. A gente vai encerrar 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uhul, boa sorte!
E vamos tocar, vamos escutar o repertório de Solar Produções. Aí deixa eu só ver alguns recados antes de começar. Tá no comercial? Tá no comercial? Não, tá, tá online. Tá. Dance Monkey. Gabriel Veríssimo. 40 segundos entra o comercial. 40 segundos entra o comercial, daí a gente volta com eles cantando então. Inho Fruc, boa noite, Inho. Obrigada. A Márcia tá falando que tá sensacional. Gente, eu vou guardar com tanto carinho essas mensagens. Hector Oton, super obrigada. Você aí acompanhando minha vida desde que as gêmeas nasceram, né? Cuidando. Um beijo pra Cris Pratini, um beijo pra Nádia. Viu, linda? A tia tá morrendo de saudades, viu, bebê? Beijo, pro... Nádia. Beijo, Nádia. E pro Alvarinzinho também, né, Alvarinzinho? E pro Gui. É... Filó, pode ir agora pode. Pro... Uhum. Rádio é. Eu tô no meio. Não é que vai. Já volto. Que é. A gente vai finalizar. Você quer ouvir o áudio que o Chico mandou? Eu mandei pra você ler. Vitor Baldi falou que a Isa faz um bolo de chocolate é, muito bom também. Ai, ai, ai. Que é, gente? Ah, marmelado. Puxa saco. Esse bolo, amor. Ai, que seu foco. Deve ficar horrível. Beijoso, recalcado. Amor, beijo, te amo. O meu namorado puxando meu saco, falando que eu faço um bolo de chocolate incrível. Mentira, deve ser horrível. É, deve ser horrível. O que, que deve ser horrível? Ele não cresce. O bolo dela. Ele não cresce. Eu faço brigadeiro. Eu tô apaixonada, a menina canta muito. Não dá pra ser tudo, né? Já vai voltar. Deixa você cantar. Voltou. Voltou. Ai, meu Deus. Boa noite, ouvintes do 94 Pop FM. É, Priscila Veragut, aqui com convidados maravilhosos. A gente está super feliz, o programa está fluindo super bem. Estamos tomando IPA da Quinta do Malte, Monize, Isabela Vasconcelos, Tomás Lucecito. A gente vai... Ai, passa para eu procurar o número, Isa. Eu quero responder a última pergunta. Não, tem duas últimas, eu não quero... perder o foco dos convidados, mas eu vou responder. É, o tempo é limitado, então não desperdice vivendo a vida de outra pessoa. Você concorda com essa frase? Por quê? Pergunta a Sheila Feres, da Espaço Smart Fit Gourmet. É, olha, Sheila, viver numa cidade do interior tem seus prós e contras, né? Então... a gente vive meio que na corda bamba, as pessoas sabem, ah, comentam e tal. É, isso é coisa de vida do interior. Mas, é, a gente sempre conversou. Mas a internet, eu acho que trouxe, sim, nas pessoas, o desejo de viver a vida de sonhos do outro, né? Essa coisa, eu acho que influencia muito. Tem gente em depressão. Ah, por que tal pessoa tem um monte de amigo? É, nananá, e eu aqui sozinho, vivendo... Então, eu acho que isso tudo é uma besteira. A gente tem que olhar pra gente. Não, é inevitável, né? Essa exposição, esse monte de likes, outro tem like. É, não tem, cara. É um mundo fabricado que não existe. Então, não tem como perder tempo com isso. E a Érica, do Encontro Aqui, perguntou qual o motivo, ou melhor, como você escolheu o nome das gêmeas? Eriquita, a Jasmine, eu tive o nome Jasmine a minha vida inteira. Muitos anos na Europa, eu tive muito contato com o mundo árabe. E Jasmine, eu falava, ai, Jasmine do Aladim, a cor do meu jardim, eu tinha essa brincadeira. Então, se um dia eu tivesse uma filha, chamaria Jasmine. Surpreendentemente, a vida me presenteou com Blanca. Blanca, Blanquita. Blanca significa branco, clareza, né, em espanhol. É um nome muito típico na Espanha. E todas as Blancas que eu conheci na Espanha são mulheres muito fortes, de muita personalidade. Assim é a minha filha Blanca. E ainda o JKB são as iniciais do pai delas, do nome dele. Então foi isso, Jasmine e Blanca,
Um beijo pra vocês. Você, não vi vocês me assistindo hoje. Eu tô muito triste. Elas estão comentando. Ah, elas estão comentando? Vocês estão comentando. Mamãe já chega, tá, bebê? Deixa eu ver, Isa, quem ganhou. Ó. Música! Daqui a pouco. Peraí. Não, vai. Antes, Solar Produções Musicais. Ó, o Jake vai apertar. Gente, deixa eu mostrar quantas pessoas. Meu Deus, quanta gente! Gente, é pra olha gente cantar, isso. É pra gente começar. Olha isso, gente. Pode. Muito obrigada. Olha isso. Olha. De participação. E tem mais. Tem mais. Olha. Olha isso, gente. Uhul! O Jake vai apertar o sorteio. Ah, que delícia! Cadê meu nome aqui? Tô de olho. Tá, tá aí? Tá pra ver aqui. Ah, achei. Aí tá, vou sortear entre Dominion e Smart. Ai, que legal! Gente, é um sorteio online, não. Não tem como falar. É um sorteio online. Não tem maracutaia. Oi, Emeline! Então vamos cantar uma música que estão pedindo aí. Sei que você não ama mais ninguém. E me quer amar, tá bom do jeito que tá. Seu coração tá machucado demais, não acredita no amor. Eu só te peço, tenta mais uma vez, arrume e faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim. Que eu prometo te fazer feliz. Que eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Que eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. No amor, eu só te peço, tenta mais uma vez. Amor, me faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim. Aê! Agora a Monique arriba. A caminhada. Olha lá, grande! Jonas esticado. Jonas esticado, é isso aí. É, tem de tudo.
Sabe por quê? Porque a gente é pop, cara. É isso. Né? Exatamente. O mundo toca aqui. Toca aqui. É pop. Eles tocam até erudito, acho que vocês tocam. Ela vai no Brasil, né? Fiz 2 anos de canto erudito lá em São Paulo. Então, e toca tudo, porque o mundo hoje, tá todo mundo ligado, não tem como... Não tem como ser uma coisa... Não tem como escolher, não. Né? Olha, eu vou falar o resultado do sorteio. Foram 107 inscritos. Uhul! É muita Obrigada, gente. É muito show. Nossa, tem nomes aqui que estavam assistindo. Que, olha, fiquei super feliz. E o número sorteado foi o 39, que é da Keila Nicoletti. Keila Nicoletti, manda seu WhatsApp aqui pra gente. A gente vai entrar em contato com você para te entregar o seu bolo amanhã, sexta-feira, e você vai comemorar com a sua família. E depois você vai postar na sua página e vai marcar 94 Pop Show. É um presente maravilhoso que o programa tá dando. A Monice confeccionou, ela está presenteando. Assim como eles estão com a música. Olha, nós temos 10 minutos. Eu quero agradecer os parceiros. A Quinta do Malte, o Empório Sedena, C93 da Mandinha, que tem feito coisas maravilhosas. A Érica, do Encontre Aqui. A B12 Design. A Isa Miyamoto. A Filó, que está de férias e veio fazer a técnica do som. Sempre junto. Eu quero agradecer a presença da Monice. Que eu tava super nervosa. Ai, eu falei, Mas a gente se sente em casa, né? É, demora. E esse time maravilhoso, essa dupla que lançou esse projeto que eu acho que tava faltando. Eles são inovadores, super feliz. Monice, suas considerações. Ai, que bonitinho. Quero agradecer você, Fran, o pessoal da rádio, pela oportunidade. Muito obrigado pelo reconhecimento. Obrigada. Obrigada. Tá, pela companhia. Prazer foi nosso. E obrigada a todos os meus clientes. Obrigada a vocês que estão aí na live, ao vivo aí. Muito obrigada. Muito obrigada a todos que participaram. Fiquei muito feliz com a participação de todos. Nossa, é muito gratificante para mim ter tantas pessoas inscritas aqui para poder ganhar um bolo. Nossa, foi feito com muito carinho. Muito obrigada, viu, gente? Obrigada mesmo. Verdade. E vocês, dupla, podem deixar contato, telefone, Instagram, YouTube. Vamos lá, gente. Primeiramente, mais uma vez, Fran, obrigada pelo convite. Muito é um prazer. Vocês aqui. Vão voltar muito mais. Eu já tive o prazer de estar aqui. E acho que é a segunda vez que eu estou no seu programa. Estou muito feliz. Um beijo para todo mundo que assistiu a gente, meu namorado, minha família toda. Agradecer também a Ponto Zé, que tá sempre me vestindo, inclusive. Você tá linda, você quer mostrar pra câmera? Nossa, tá linda. Ai, que vergonha, eu tô gordinha. Ai, isso você. Tá obesa, Nossa! Essa Mórbida. É a Lisa, a cozinha básica também, Ponto tamanho Z, P. Tá, gente? Ninguém quer ver, ninguém quer ver. E Santa Lisa Patilhas com um tênis todo brilhante, aqui não dá pra vocês verem. Ai, que moderna, você tá linda. Obrigada, gente. E é isso, pessoal, obrigada pra todo mundo aí que acompanha o nosso trabalho, né, desde sempre. Desde música para casamentos, que hoje se tornou ainda maior, com @solarproducoesmusicais. No Instagram tá Solar, né, com 2 L's, Solar Música. E no Facebook também, para quem quiser acompanhar a gente. Também foi um prazer te conhecer, Monique. Obrigada. É verdade. Eu também deixo meu beijo aí para todo mundo, o pessoal que tava assistindo, minha família, todo mundo que tá acompanhando, o pessoal de Bragança Paulista, o Matheus, um beijo. Tá lá acompanhando a gente telefone, também. WhatsApp. Então, ó, nosso telefone, nós temos o 019-9812-1115 e tem o 011-99615-1301. Mas, ó, no @solarmusica vocês acham tudo lá. Tudo. E contem com a gente pra tá animando aí o evento, Sim, a festa de vocês. Vai acabar. Vai! Amém. Tá chegando, irmãos!
Isso, vai acabar. E vai voltar ao normal, à normalidade, vai. Muito vai voltar. Sucesso ainda. Amém. E fiquem de olho nas nossas redes para verem o que vem por aí de novidade. Segunda vão estar no Bons de Papo, então. Isso. Já tem programa. Segunda, Bons de Papo, às 18 horas. Acompanha aqui na 94 Pop. Sim. E depois vai ter o lançamento do nosso, nossa, que delícia, do nosso clipe. Tomara que seja uma chuvinha, fica todo mundo em casa, lockdown, pipoca. Isso, vai ser. Vai ser, gente. Mas obrigada mais uma vez. Obrigada a todo mundo aí. Obrigado, Fran. É nóis. É um prazer pra mim estar aqui com vocês. Vai voltar. Vocês todos, Muniz. Obrigada. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigada. Muito lindo. Obrigada. Queremos estar aí juntos na sua parceria. Com certeza. Aí. Ah, sim. E uma pessoa linda, né, gente? Valeu, e Fran. É nóis. Quer deixar seu contato, gata? Ah, meu contato é @Monice, é M-O-N-Y, né? 2 S-E. Vão lá para poder acompanhar meu trabalho, para quem não me conhece. E telefone para contato 19 971 62 18 28. Oh. E se alguém quiser me seguir no YouTube também, tem produção chegando, tem coisa chegando, Francine Ferragutti, tudo junto. Eu não paro, eu sou igual a vocês. Então, bora. A gente tem 5 minutos, Filó, então eles podem tocar 2 músicas. Meu Deus. Daí você volta para eu despedir. E daí, se tiver cortada a última música, a gente segue na live até o final. Obrigada pela audiência. Espero que vocês estejam salvos. Gente, juízo, lockdown. Não é à toa que a gente está passando por esse momento. Vamos nos cuidar. Vamos cuidar dos nossos avós, dos nossos pais. É, se a vida começasse agora, eu tô pedindo que essa pandemia acabe. E que as pessoas se amem que nem loucos. Sabe por quê? Porque essa vida é passageira, bicho. Né? Daqui, você não sabe só o seu lugar. É, bom, não vamos entrar aí. Vamos só fazer alegria. Beijo. A gente vai cantar uma música bem triste agora. Brincadeira. A gente vai finalizar com uma música bem triste. Vamos fazer alegria. Aleluia. Segura! Vai! Simbora, vamos animar, gente! Valeu! Feliz casamento, festa! Vamos lá! Cheguei, pude brincar com 10 problemas. Vamos argumentar, quero ver descer até o pai cansar. Você quer pular, pula? Só vai ter uma regra. Anitta não se apega. Isaac não se apega. Vou te deixar maluca, eu tô na mente dela. E se não faz um pique, que Isaac nem te pega. Depois joga na minha cara e vai. Sobe desse para, depois joga na minha cara e vai. Você quer pular, pula? Eu quero, não me pega. Se eu pegar, Anitta não se apega. Vou te deixar na louca, eu tô na mente dela. E se não para, não para, se parar já era. Bye.
para depois jogar na minha cara e vai. Produções musicais. Vamos tocar mais uma? Opa. A gente vai encerrar na rádio e vai terminar daqui a pouco na live. Combinado. Tá bom? Então vamos escutar a música. Da bebida, da cachaça? Opa! Não, a gente programa um negócio, ele vai e pega uma música que a gente não programou, aí é rotona, tá tudo sob controle. Nossa Senhora, eu tô com tudo sob controle. Tá tudo certo. Aí na live a gente vai tocar a última, porque tá muito bom esse som. E aí? Eu achei que eu bebia bem, ela estava errada. Se envolvi com a mulher que bebe dobrado, não aguentei o embalo. Ela não tira o copo da mão, cachaça é no gargalo. Pra mim já não dá não, mulher toma decisão. Toma uma decisão, ou vai morrer de cirrose. Cachaça é água não, mulher toma decisão. Toma uma decisão, ou vai morrer de cirrose. Cachaça é no gargalo, pra mim não dá não. Mulher toma decisão, toma uma decisão, ou vai morrer de cirrose. Cachaça não é água não, mulher toma decisão, uma decisão, ou vai morrer de cirrose. Yeah.